Oi, eu sou a Joana, esse aqui é o Universo Fangirl e hoje eu tenho uma pequena notícia pra dar pra vocês. Sexta-feira agora não teve vídeo no canal e não teve nenhuma explicação. E, bem, a explicação está vindo hoje. Eu tô postando esse vídeo tanto no YouTube quanto na página aqui no Facebook. E antes de dizer qualquer coisa, eu quero primeiro agradecer todo mundo que me segue. Seja você família, seja você meus amigos, seja você alguém que conheceu meu canal. Eu agradeço. Somos 143 inscritos no canal e acho que, se eu não me engano, 80 pessoas que curtem a página aqui no Facebook. E esse vídeo é pra dizer que eu vou ter uma pausa por um tempo. Minha vida anda um pouco agitada e eu estou com pouco tempo pra gravar esses vídeos. Eu tô fazendo eles no fim de semana com pouco tempo, coisas muito rápidas, e os vídeos não estão saindo do jeito que eu quero, do jeito que eu gosto. Eu gosto de ter tempo de escrever um bom roteiro, de fazer uma boa pesquisa, de ficar aqui, não vou sentar, mas ficar em pé na frente da câmera com disposição e com ânimo, e infelizmente isso não está acontecendo por falta de tempo e por falta de saber me organizar. Então eu vou tirar um tempo pra poder me organizar, pra poder vir com um estoque de roteiros e de vídeos e poder gravar e editar esses vídeos, pra que eles tenham de volta a qualidade que eu queira e que eu me sinta feliz com os vídeos, e pra que vocês tenham vídeos mais legais, onde eu estou mais empolgada, onde eu esteja com fatos mais interessantes e que eu volte a simplesmente botar, quando eu apontar pra tela, aparecer fotos das pessoas, porque até isso tô tendo dificuldade de ter tempo pra pesquisar e editar, e as coisas estão feitas na correria. E eu não gosto de fazer as coisas mais ou menos, fazer as coisas meia boca. Então, por isso, esse vídeo está aqui, é uma pausa. Então esse vídeo está aqui pra isso, pra essa explicação. E eu ando muito culpada no último mês, mais de um mês, que eu quero postar. Teve duas semanas que eu não consegui postar vídeo nenhum, então chegou nesse extremo, e agora essa foi a terceira semana que eu não consegui postar a tempo, de ter as coisas feitas a tempo. Então eu quero agradecer a todo mundo que deu suporte para esse canal, que me apoiou, seja via os comentários ou pessoalmente. Esse canal não está acabando, esse não é o fim desse canal, mas é uma pausa que eu preciso para me recompor. E porque eu gosto de fazer isso, eu gosto de postar as dicas aqui, eu gosto de falar de cosplay, tem um monte de coisa planejada de cosplay que eu quero fazer, tem evento esse ano que eu quero cobrir, tem o Anime Friends, tem a CCXP, eu vou no, se tudo der certo, irei no Festival do Japão, então tem muita coisa que eu quero fazer esse ano, então, e vocês sempre pedem mais coisas de cosplay também, então eu quero fazer isso, mas pra que tudo dê certo, eu preciso parar, me reorganizar. Então continue inscrito aqui no canal, clica naquele sininho, ele fica, quando você clica em se inscrever, aparece um sininho do lado, se você clicar nele, ele ativa as notificações, e assim que eu voltar, vocês vão saber. E se esse vídeo tá no Facebook, curte a página, não curte só esse vídeo, curte a página também, que daí você vai receber uma notificação quando tiver vídeo novo, quando eles voltarem. Eu não sei se eu vou mudar a data, se eu vou mudar o dia da semana, se eu vou mudar o horário, isso ainda não sei, mas qualquer alteração que tiver, vai ter post, vai ter aviso sobre isso. E não desistam de mim. E eu prometo que assim que possível eu volto. Então é isso. A gente se vê assim que der.